aniversário do canal, 5 anos de canal. E eu tô muito, muito feliz, muito agradecida por ter chegado nesse número. Não tenho palavras para agradecer a todos os inscritos de coração. Eu agradeço mesmo. Eu fiz uma festinha aqui para comemorar. Não poderia jamais passar em branco essa data e assim... E esse número que chegou de 50k é... Então, bora lá comemorar, vamos comer? Para vocês de cereja. Olha que delícia o nosso bolo. Um beijo para vocês. O Davi aqui roubando o chocolate do bolo, né, Davi? Thank you.